E aí, cabeça pensantemente fervilhante! Como é que vocês estão, seres humanos? Tudo na mais perfeita ordem. Estamos aqui hoje com uma felicidade enorme. Eu queria agradecer a todos vocês presentes, a todos vocês que compartilham o nosso canal e compartilham a nossa live que compartilham desse propósito de aprender e de ensinar a língua portuguesa. Gostaria de agradecer imensamente a todos vocês. Fico muito feliz porque hoje nós temos mil inscritos no nosso canal. E, cara, sinceramente, isso é muito, muito, muito legal. E parece que é tão besta, né? Mas de repente você vê assim e fala: Caramba, bicho, olha que legal! Tem mil pessoas que estão interessadas na língua portuguesa de uma forma única, que é essa que nós conversamos aqui. Grande Matheus, Marcelo e todos os demais? Bom, é o seguinte: hoje nós vamos falar sobre algo essencial. Grande Hudson! Vamos falar sobre aprender a língua portuguesa de verdade. Eu vou colocar aqui uma. É, e o que é aprender a língua portuguesa de verdade? Aprender a língua portuguesa é a gente conseguir usar de uma maneira única, de uma maneira, como é que eu posso dizer? Proficiente. É essa maneira que a gente tem que usar a língua portuguesa. Muito bem, eu gostaria de convidar o pessoal aí do Instagram para vir aqui para o YouTube, que daqui a pouco a gente vai encerrar a live do Instagram e vamos continuar aqui no YouTube, certo? Estamos falando sobre a língua portuguesa e suas devidas importâncias. Então, quando a, a gente é, consegue usar proficientemente a língua portuguesa, é porque a gente consegue falar, a gente consegue escrever a gente consegue ler e interpretar textos de complexidade elevada em língua portuguesa. Então, esse é o grande propósito. É por isso que você lê, por exemplo, Machado de Assis ou José de Alencar na sua escola. E você fala, ah, meu Deus, eu não entendo nada desse livro. É porque é um livro que ele tem uma densidade e tem uma língua portuguesa muito bem é, elaborada. Inclusive, é base para as regras gramaticais, etc., porque sempre serve de exemplo muito bem e como não poderia ser diferente hoje nós vamos agora tocar um início de uma música e essa musiquinha que a gente vai tocar aqui ela talvez seja conhecida de alguns de vocês de outros nem tantos mas eu gostaria que vocês percebessem que eu não vou deixar o título da música certo então hoje é a nossa aula Live. Para falar sobre como e o que estudar a língua portuguesa, principalmente quando se trata de Enem. A música é dos Secos e Molhados, vamos ver se vocês reconhecem. Salve pessoal do Instagram, nós estamos aqui no YouTube, daqui a pouco a gente vai fechar a live aqui do Instagram para a gente concentrar e vamos agora tocar uma musiquinha dos Secos e Molhados. E eu quero que vocês tentem ou proponham, quem não conhece principalmente, quem já conhece não pode falar, hein, cara. Mas quem já, quem não conhece, eu quero que vocês deem um título para essa música, certo? O que, que vocês diriam da letra dessa música? Aqui no, no YouTube está aparecendo a letra, tudo certinho, então vem para cá. Começa assim, ó. Leve pousar, muito leve, leve pousar. Na simples e suave coisa, suave coisa nenhuma, suave coisa nenhuma. Sombra, silêncio ou espuma Nuvem azul que arrefece E aí no final a gente vai falar o título dessa música e vamos tocar ela inteira pra gente curtir o som dos Secos e Molhados, certo? Dicas de passagem, os Secos e Molhados é uma banda que ele é, fez que é a banda que ela fez, na verdade, a banda, né? Ela fez muitas menções literárias. Então eles pegaram muitas canções literárias e, desculpa, muitos poemas e transformaram isso em música, certo? Pessoal do Instagram, a gente vai encerrar a live aqui e estamos no YouTube ao vivo. Então, por favor, compareçam aqui que aqui vai ter sobre o que e como falar a língua portuguesa. Te espero aqui. Até mais, Tia Núbia. Beijos. Bom, vamos lá então. Agora Vamos aos recadinhos iniciais. A gente foi até ter aqui, ó, que a refé. Aí depois a gente vai tacar ela inteirinha, tá? Já temos sugestões de nomes aí. Se vocês tiverem sugestões de nomes, por favor, vão colocando aí no nosso chat para a gente poder ver depois que tipo de coisa tem essa descrição. Leve pluma, leve pousa. Opa, perdão. Leve pluma, leve pousa. Coisa suave, suave, coisa nenhuma. Tipo, é suave, mas não é suave. Uma sombra, silêncio, espuma, nuvem azul que arrefece. que tem é aquela esfreadinha, bem tranquilinha. Muito bem. Recados iniciais: modo aula, papel e caneta na mão. Este material vai ficar disponível no Telegram. Então, inscreva-se, o link está aqui na descrição. Pode se inscrever lá no nosso canal. De vez em quando a gente dá um alô lá também, conversa sobre outras coisas. Aí. Atenção ao desenvolvimento do nosso raciocínio, né? A gente vai expor de uma maneira ampla e depois a gente vai detalhando os elementos que vão que mais são mais necessários. A dedicação, com certeza, é o diferencial daquele que consegue um resultado em, bacana em língua portuguesa, na redação, e aí isso vai ser, pro, né, vai, vai ajudar você a desenvolver também coisas que estão relacionadas a outras disciplinas, por exemplo, física, né? O maior problema de física é Interpretação. Surgiu um pássaro em São Paulo, alguns títulos aqui para letra. E suave na aeronave. Tá certo. O conteúdo é denso, o conteúdo da nossa aula aqui. Então, a gente vai se aprofundar em alguns elementos. Anote suas dúvidas e aí no final nós resolveremos elas. Brincadeiras saudáveis são sempre bem-vindas, como por exemplo, suave na aeronave para não falar suave na nave e o nosso foco é fazer com que você consiga alcançar o seu melhor resultado e aí quando eu falo em melhor resultado não é o, um bom resultado é o seu máximo resultado e aí aqui a gente vai perceber que existem algumas coisas algumas práticas que vão te auxiliar na leitura e na escrita de forma constante então essa dedicação ela não pode é, você não pode perder ela de vista como se fosse ah puxa vai ter ali ó Algumas dicas. Lê todo dia. Desde fala, ah, mas lê todo dia. Lê três vezes a semana. Veja qual é o seu máximo. É você quem tem que mensurar isso. Certo? Sugestões aqui propostas, né? E eu aceito sugestões também. Vocês podem entrar em contato com a gente, desde temas e entre outras coisas. Parabéns pelo milhão. Obrigado. E ajude o canal e compartilhe, né? A live fecha essa parte do chat se você está no celular. É só você fechar aquela partezinha do chat, e vai aparecer para compartilhar, para curtir. Então isso aí é sempre bem-vindo, ajuda a gente a crescer. E, orra, quando a gente tá fazendo mil inscritos, daí dá vontade de fazer dez mil e cem mil e um milhão. Já pensou? Ó, oh, fica a dica aí. Compartilhe com umas três pessoas, duas, três pessoas que você conheça e que vai se interessar em saber língua portuguesa. Porque não adianta vir aqui para, tipo, oh, nossa, que legal, tocar uma musiquinha. A musiquinha é parte da leitura e da interpretação. Não é só um. Chamariz, qualquer. Vamos lá. Então, o que é que nós vamos estudar? O que é que se estuda em língua portuguesa? Vou até dar um zoom aqui, ó. Em língua portuguesa, estuda se gramática, linguística, literatura, gêneros textuais, interpretação de texto e a produção de texto. Isso aqui no ensino médio. É, na minha época, como eu diria. <laughs> Como diriam né? os, os, mais, os mais experientes. Na minha época, a gente só estudava gramática e literatura. Mas cada vez a, o ensino de língua portuguesa ele tem criado muitos mecanismos voltados para a maneira de se utilizar a língua de uma maneira eficiente e aprender a perceber as situações da língua. E a linguística dá conta disso muito bem. Ou seja, você precisa ser um, um leitor. E um escritor proficiente. Você não tem que ser o escritor. Você não precisa ser o Machado de Assis. Se você quiser ser o Machado de Assis, daí você vai ter que ralar muito mais nesses aspectos que nós estamos falando aqui hoje. Mas se você é, for uma pessoa que precisa da língua portuguesa para trabalhar, acho que todo mundo precisa. Para pensar, também todo mundo precisa. Ou para estudar, também todo mundo precisa. Seja qualquer conteúdo que você vai estudar. Você precisa da língua portuguesa. Porque isso vai te auxiliar a compreender melhor não só o conteúdo, como o seu entorno e o seu conteúdo. Né? A, sua, a sua forma de ser. Você compreende melhor quando você tem palavras para definir as coisas, isso é fantástico. Quanto mais palavras você tem, parece que melhor você compreende algumas situações. Muito bem. E aqui, literatura, gêneros textuais, interpretação de texto e a produção de texto. Chamo a atenção de vocês que a maneira de se estudar cada uma dessas, dessas vertentes da língua portuguesa ela é uma forma, é, ela traz determinados benefícios para nós. Então vamos lá. Como estudar então? Primeira coisa, leitura diária. A leitura não é só você passar os olhos. E a leitura ela não está ligada diretamente a ler determinadas coisas. Ah, só, isso aí tem que ser só Machado de Assis? Pode ser, pode ser Crônica? Pode ser Harry Potter? Pode ser Poema? Pode ser... Ok, eu coloquei alguns textos. Porque o que a gente tem que entender é que determinados textos, eles têm determinadas funções. E quando a gente percebe as funções desses textos, nós estamos parando para compreender o que é o texto, o seu conteúdo, o meio em que ele foi veiculado, quem enviou, qual o seu objetivo e toda a complexidade que está em torno da produção linguística, certo? Então quando você tem aqui, ó, uma notícia. Uma notícia, quando você vai ler, você não lê da mesma maneira que você lê um poema. Um poema, por vezes, você tem que parar para ler várias vezes. Né? Em alguns momentos você lê, deve você lê de novo, dele causa um estranhamento, daí você volta no poema, daí você vai fala, nossa, coisa esquisita, meu Deus, o que está acontecendo? Então, todo esse, esse trânsito das formas de escrita ele é um do, uma das áreas de estudo da língua portuguesa, e eu tô falando disso especificamente do, do Enem, diga de passagem. O processo de leitura é o que vai fazer você evoluir. E eu queria chamar a atenção de vocês aqui, ó, que cartaz, deixa eu diminuir um pouquinho. Crônica, receita. Então quando você lê uma receita, ela tem um objetivo, ela tem uma forma, ela tem uma organização, ela tem um conteúdo, e a hora que você para não só para fazer a receita e olha a receita e de repente faz bolo, não, você está lendo a receita e fala qual a intenção desse texto? Só faça essa pergunta, qual é o objetivo desse texto? O que, que ele está querendo? Né? Eu sou o receptor do texto, porque eu estou lendo, mas o que que o autor, qual a intenção desse autor? Qual a intenção do cara que faz uma receita? Que eu execute essa receita de uma forma linear, com determinados passos. Que tipo de texto é esse? Texto instrucional, texto injuntivo. Quando você assiste um vídeo no YouTube, existe uma intenção. Se você assiste um vídeo do Porta dos Fundos, você está tá vendo uma intenção da daquele texto, um objetivo daquele autor. Você é o receptor. Então, você não tem que ficar o tempo todo pensando nisso. Às vezes, né, quanto mais você pensa. Melhor você vai interpretar. É, mais treino você tem. Mas você não precisa estar o tempo todo desse jeito, né? Para não cansar a sua mente. Mas pare pelo menos uma a duas vezes por dia para poder fazer isso. Determine algum momento. Fale assim: não, agora eu vou fazer a leitura. Só que né, não vale todo dia ler um, um vídeo do Porta dos Fundos. Daí você não vai crescer, você não vai se desenvolver. Você precisa parar e ler uma notícia de uma página, cinco minutos de leitura. Hoje é muito legal isso. Tem vários sites que eles têm, que eles, eles têm, nossa, eu tô que eles têm assim, como, quanto tempo você vai demorar lendo? Então você para ali, lê, leia com atenção e ler com atenção é você perceber a intenção do texto, você perceber qual é a ideia de cada parágrafo, os tópicos frasais e ter essa essa atenção ligada na comunicação, beleza? Pelo menos isso. Isso é um hino. Então vamos lá. Escrita semanal. Ah, só alguma coisa, ó. Antes da gente. Pô, a leitura, para mim, é uma base assim, ó, que sem ela deu. Nossa, sinceramente. Bom, sem comentários. Quando a gente tá em canção, as músicas que você escuta, você entende o que elas dizem? Eu falo isso, acho que quase todas as aulas de eu falar isso, né? <laughs> Porque todas as aulas a gente cantou uma música e fala assim: você entendeu o que, tá, que a música tá dizendo? Né? Por isso que eu coloquei para vocês fazerem o título dessa canção, para quem não consegue, para quem não conhece principalmente. Porque para quem conhece, começou a associar o título ao seu desenvolvimento. Então essas duas complementaridades do texto, elas vão fazer com que você tenha uma compreensão mais profunda e complexa do, do texto que está sendo veiculado para você. Muito bem, seguindo... As canções, independente de qual seja, de Marília Mendonça passando por funk, indo para Zé Ramalho, é, Chico Buarque, ou Caetano Veloso, ou Anitta, qualquer um, qualquer canção, tá? Nada está dispensado aqui. Muito bem, e filme também. Aí, uma coisa importante, outra coisa importante. Quando a gente fala né, em peça publicitária, em filme, em campanha, em vídeo... A gente tem outra linguagem. Então, não adianta a gente só pensar na língua portuguesa. A gente tem que pensar na língua portuguesa e na imagem que está ali descrita para a gente. Um filme que tem uma câmera, que ele vai fechando. Por que, que ele... daí você pensa, nossa... Por que é que será que, neste momento, o... a câmera deu um zoom nesse personagem? Quando você pensa isso, você está parando para pensar na linguagem que está sendo elaborada pelo texto. Qual o texto? O filme, nesse caso. Se você olha para uma propaganda e vê... Hum, quem é o personagem que está naquela propaganda? Assim, ah não, é o Whindersson Nunes. Ora, como ele está vestido? Só de você pensar isso, você já percebe que ele não tá sem camisa como ele está nos vídeos, por exemplo, do YouTube. Então, quer dizer, tem outra intenção. A intenção dele ali não é te divertir, é te persuadir. Ele está ali como uma figura persuasiva de demonstrar determinada qualidade no produto que está sendo veiculado, seja no celular, seja da oi, seja para quem é o público. Que está sendo veiculada essa propaganda. Já pararam para pensar nisso? Então, essas essas pequenas, esses detalhes no momento da leitura do vídeo, da fotografia, do texto, da poesia, da canção, de, de, todos os, de todo toda essa comunicação que nos envolve cotidianamente, passa despercebido pela gente, e a gente não lê, a gente só absorve e deixa embora. Quando, na verdade, o que o Enem cobra, por exemplo, é exatamente essa consciência do que está sendo comunicado para você. Você tem proficiência para reconhecer determinados tipos de texto, determinadas linguagens utilizadas em alguns textos, determinadas formas de escrita e de junção entre escrita e imagem, por exemplo? No final da aula, a gente vai fazer alguns exercícios, certo? Para a gente poder deixar isso bem consolidado e bem amarrado com o nosso conteúdo. Vamos lá seguindo. Escrita semanal. Então, escrita semanal de um a três textos. E esse é um processo prático. Tem que fazer e escrever. Não adianta pensar no texto que você gostaria, mas sim manter é, a, essa consciência que a gente está falando sobre. Agora é você que é o produtor de texto. É você quem está construindo o texto. Faça uma revisão do que você escreveu. Né? Pode ser um pouquinho depois, pode ser no momento. E aí, quando eu falo faça uma revisão de você escrever, do que você escreveu, quando você escreve no WhatsApp, você é um produtor de texto. Então, revise o texto que você acabou de escrever. Sabe? É, eu não tenho muito esse costume, mas eu conheço algumas pessoas que têm. Por exemplo, a minha querida esposa. Um beijo pra ela. É, ela sempre, quase sempre, ouve os áudios que ela envia. Vocês fazem isso também, não? Eu, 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 eu raramente ouço, mas às vezes eu ouço. Isso é uma revisão. O que foi que eu disse? Ah, eu disse isso. Você fala, mas onde você tava com a cabeça que você não sabe o que você disse, né? <laughs> Aí. Por exemplo, sobre o que escrever. Ah, o que escrever? No caso, quando você está pensando. Deixa eu terminar esse exemplo aqui primeiro. Então, quando você está escrevendo para WhatsApp, então você está escrevendo uma mensagem. Você foi claro na mensagem que você disse? Está tudo aquilo que você queria dizer? Aí, depois, você fez uma postagem no Facebook, ou escrevi um comentário. O comentário ele exerceu a função que você gostaria? Então, toda essa relação de, de, de complementação, de leitura, de interpretação, de, de troca, ele tá, ela está relacionada com a construção de sentido, seja na leitura, seja na escrita, certo? É, e, por exemplo, no caso do treino de um vestibular, tem determinados gêneros como notícia que é importante você perceber como se faz uma notícia, mesmo que você não saiba as características. Imita uma, você leu alguma já na sua vida. Então, imita uma notícia. Não é para você copiar, é para você imitar o jeito de escrever. Né? É, então, qualquer tipo de escrita, seja poesia, seja conto, você vai contar uma história, você vai fazer um relato. Hoje eu li uma... Hoje eu li um comentário num grupo de WhatsApp, que era uma narrativa... Super detalhada e complexa, muito bem elaborada. Pelo Gabriel, inclusive. Né, Gabriel? Nós temos um grupo de elite. Então, essa, essa ideia de, de conseguir construir a, o, o que você pensa com a palavra é a proficiência. É o alcance da proficiência, de maneira que todo mundo compreenda aquilo que você leu. Seguindo, escrever em qualquer lugar esteja presente esteja presente, não esteja presente para o ato de escrever, que é isso que a gente estava falando, certo? É, consulte dicionários e gramáticas. Então, o Primeiran a gente já sugeriu aqui muitas vezes e tem muitos sites de gramática. Só Gramática é, tem outro que é, não, desculpa, só português. Daí tem outro que é só literatura. É, tem um também que é Norma Culta. Então, esses é legal você acessar esses sites quando você tem alguma dúvida. Por exemplo, pesquise por ortografia e regência. Se você já sabe o que é ortografia e regência, você já está um passo à frente. Você já tem uma, você já tem um conhecimento e uma consciência daquilo que está sendo veiculado para você, né? Então você fala assim: puxa, será que é assistir a? Será que é assistir o? E agora, não sei o que é que eu faço. Nossa, agora, se você ficou em dúvida, o que você tem que fazer? Consulta. Nossa, então quer dizer que toda vez que eu vou escrever no WhatsApp eu tenho que ficar consultando? Não! Tenha a mão da medida. Pare para pensar em alguns momentos. Não fique nisso né, paranoicamente. Deixe, mas não deixe isso tipo, não, vou escrever de qualquer jeito e vou ler de qualquer jeito. Porque ler também tem essa de ler de qualquer jeito. Então leia com atenção, escreva com atenção. Língua portuguesa? Essa aqui é tipo. Sem a língua portuguesa nós não vivemos, meus queridos. Eu sinto muito em lhe dizer, né? mas é, você precisa dela. E ela é um instrumento riquíssimo. Disse riquíssimo. E isso, diga de passagem, isso vai diferenciar. As pessoas que sabem utilizar a comunicação e as pessoas que têm dificuldade em se comunicar vai ser muito diferenciado daqui para frente. E Daqui para frente não, de agora. Daqui para sempre. Então, quando você pensa... Em usar bem a língua portuguesa é sinal de que, independente, se você for engenheiro, se você for químico, se você for físico, se você for professor, se você for médico, a sua comunicação efetiva, ela é a única coisa que vai diferenciar você, por exemplo, de alguém que sabe usar o, o, o computador ou não. É lógico, como o Akuma Zoldik disse, se você for estrangeiro, vai ser a sua língua mãe. Se você for estrangeiro, você vai ter que saber bem, né? Se for da Inglaterra, você vai ter que saber bem inglês. Se for bem, se for da Suécia, vai ter que saber bem o sueco. Mas sem dúvidas esta correlação entre os, a, a comunicação, as formas de comunicação e a tecnologia, tanto que isso é cobrado no Enem, chama a atenção de vocês e no mundo profissional a tecnologia é cada vez mais presente, a sua forma de ler, interpretar e concatenar as ideias, compreender e depois executar. Percebam, a prova do Enem é isso. Isso aí vai diferenciar você de outros dentro de uma profissão. Saber língua portuguesa não é uma coisa super difícil, entretanto, ela é algo muito super mega hiper útil. Muito bem. Antes da gente ir para os conteúdos que são mais veiculados, eu quero mostrar uma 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 um documento sigiloso brincadeira não é documento sigiloso dessa vez não é um documento da matriz e os objetos de conhecimento as matrizes e objetos de conhecimento matrizes do conhecimento e objetos de conhecimento de língua portuguesa no enem e eu quero chamar a atenção de vocês que só de índice de conteúdo a gente tem cinco páginas então é um conteúdo extenso mas ele mas conforme você vai Fazendo diariamente estes exercícios, você vai se, se, se assimilar da língua portuguesa, se aproximar. E ela vai fazer parte do seu cotidiano de uma maneira muito mais naturalizada. E não é um bicho de sete cabeças. Eu repito, não é. As pessoas elas têm medo de matemática e português. Matemática é outra questão. Não vou nem entrar porque senão, olha, eu, eu adorava matemática apesar de ser professor de língua portuguesa, porque eu conseguia entender o que estava que falando no poema, no poema ó, nos exercícios, nos enunciados. Vamos lá. Então aqui você tem. Hoje a gente não vai falar sobre, se vocês, não sei se vocês perceberam, mas a gente não fala sobre as competências da redação. E aqui estão as competências do Enem, da prova do Enem, certo? Os eixos cognitivos. E aqui, ó, você tem a maneira como eles vão cobrar um conteúdo de você, certo? Que tipo de associação eles vão fazer? Essas matrizes e habilidades é como você consegue utilizar, quais são os problemas que são elaborados dentro de cada eixo do conhecimento, para que daí eles possam articular os conteúdos. Então, a gente tem conteúdo e tem matriz. Essas matrizes e habilidades. Desculpa, as competências e habilidades e temos os conteúdos. Então, dentro das competências e habilidades é como eu uso esses conteúdos em determinadas situações. Olha que bonitinho, determinadas situações. Pegar? Essa ideia? Vamos lá. Então aqui tem, eu não lógico que a gente não vai ler isso aqui, certo? A gente precisaria de um curso inteiro para dar conta disso aqui e uma uma aula só não seria suficiente. Inclusive esse aqui, esse aqui obviamente é a, é o norte do nosso curso que nós estamos preparando. Para o Enem, mas isso, bom, isso aí é uma, um tema para daqui a pouquinho. Quando estiver prontinho, a gente vai soltar notícias fresquinhas para vocês sobre uma orientação, um curso de orientação, vamos falar assim. Aqui, os objetos de conhecimento, que é o que a gente chama de conteúdo, certo? De linguagens. Aí você tem gêneros textuais, sequência discursiva, produção escrita e leitura, aí dentro da, das práticas corporais você, né, de, de linguagens da área de educação física, produção de textos artísticos dentro da área de arte, daí depois, conteúdos estruturantes das linguagens artísticas, estudos do texto literário. Perceberam que eles não colocaram é, tudo de português, daí depois, tudo de educação física, daí depois, tudo de arte. Por que, que eles não fizeram isso? porque as questões elas não são assim as questões elas são interdependentes né? os conteúdos os estruturantes eles são inter, inter, interdependentes entre si e as habilidades e competências elas fazem uma uma conexão desses conteúdos todos então é importantíssimo você reconhecer elementos de resolução de problemas por exemplo você vai resolver um problema Resolver um problema, você vai resolver um problema em química, em história, em geografia, em sociologia, em física, em matemática, em português, em todas as áreas do conhecimento, certo? E isso é uma habilidade comum entre todos. O estudo do texto literário. Aí você não vê aqui, ó, barroco, arcadismo, você não vê nada disso. Você vê algumas coisas como né, gênero, você vê algumas coisas como representação em função literária. Daí depois, processo de formação em formação. Beleza. Daí depois, estudo dos aspectos. Ó, relação entre outras artes, literatura entre outras artes. Então, são maneiras de você usar o texto literário. Olha como é rico isso. Não é o texto literário per si. não é o texto literário sozinho ali voando. Não, é o texto literário num contexto, numa correlação entre as, as formas de comunicação. Diga-se de passagem, sobre as habilidades e competências. No final do ano passado, fazendo uma contagem regressiva para o Enem, a gente fez é, uma sequência de vários vídeos de 10 minutinhos, assim, falando sobre as habilidades e competências e resolvendo uma questão. Então, assistir aqueles vídeos dá uma clareada de como essas habilidades e competências são cobradas. Obrigado por ter lembrado, Matheus. Estudo dos aspectos linguísticos, daí que você tem recursos expressivos da língua, organização e macroestrutura, semântica, então o sentido, a organização. Então percebendo que aquelas dicas iniciais que eu falei para vocês, olha quando você for ler um texto, presta atenção nisso, presta atenção no que, qual que é a intenção, preste atenção qual a função do texto. Isso é gênero textual, elementos de comunicação, tipos de linguagem. É uma linguagem técnica que eu não falei para vocês. Que é o que está aqui estruturado dentro dos conteúdos e que você exercita a língua portuguesa dessa maneira. Habilidades, olha, função sociocomunicativa do gênero. Você fala, meu Deus, o que é isso? É, para que serve um comentário no Facebook? Para que serve uma campanha publicitária? Qual a intenção dessa campanha? Quem é que quer, o que quer o autor do texto e o que ele quer induzir, o que ele quer fazer com que o receptor do texto sinta? Como ele utiliza isso? Que tipo de linguagem que ele utiliza? Qual a frase? Qual a imagem? Tudo isso é a maneira de você compreender conteúdo e comunicação. Aspectos linguísticos da língua portuguesa, usos da língua, norma culta e variação linguística. De tudo isso aqui, presta atenção agora comigo aqui, com o tio ó. Muita atenção. Então, ó, pulando esses dois aqui, ó até agora ele não tinha falado em norma culta porque norma culta é uma um uso da língua portuguesa você tem que dominar tem que dominar o máximo possível é o nível High é o high level de conhecimento da língua portuguesa quando você está dominando a norma culta Entretanto, não é só isso dominar a língua portuguesa, dominar uma língua de forma geral, diga-se de passagem, para quem se interessa por línguas estrangeiras. E aliás, se eu fosse você, eu nem me interessaria. Eu simplesmente aprenderia. Tá? Só aprende. Só aprende. Língua estrangeira você só aprende. Você nem, nem pensa, ai, ah, para que vai. Só aprende. Aprende que é melhor. Estudo de gêneros digitais. Impacto e função social. Prestaram atenção comigo que quando você chega. Olha só. Na língua portuguesa, para o Enem e para muitos concursos públicos ultimamente, cada vez mais. Você não tem mais isso aqui diretamente, assim, ó? Morfologia. Vamos estudar as classes da palavra. Estrutura e formação das palavras. Cai isso. Cai isso. Cai isso, mas não é isso puro. Não é. Qual é o morfema que indica gênero na palavra menina? Você vai lá, o que é morfema? Você vai pensar. <laughs> Existem algumas palavras técnicas que sim, elas são importantes você conhecer e esse estudo, essa pesquisa, né? Ir ao dicionário, ir aos, seja online, seja o dicionário comum, é o físico ir a visitar sites de norma culta, né, que ensinam como é que é concordância, regência, ortografia, tudo isso vai te ajudar muito, muito a consolidar esse conhecimento mais técnico da língua portuguesa. Muito bem. Então, em, é, em se falando dos principais conteúdos que nós temos dentro da língua portuguesa, eu quero chamar a atenção de vocês aqui, ó que é o que mais cai no Enem, segundo essas duas páginas, certo? Hum. Abaixo, eu falei agora, hein? Deixa eu só tomar mais um golinho d'água, com licença. Os conteúdos que são mais é, relevantes dentro do, do Enem. Tendências da literatura e da língua portuguesa, tendências contemporâneas, então os textos literários contemporâneos. Meu Deus, como é que eu acho isso? Olha, basicamente ganhadores do prêmio Jabuti, certo? É, se a gente vê a lista ali dos escritores, dos romances publicados, do, dos livros de poesia, dos livros de conto, dos livros de crônica, dos, de, dos escritores que têm surgido ultimamente, você encontra muitos. Ah, mas eu não vou conhecer o escritor, ele vai pedir uma característica. A gente vai ver alguma, uma questão sobre literatura contemporânea, daí vocês vão ver que não é bem isso que é colocado. É um tema dentro da, da análise do texto. Então você tem que identificar o tema e a maneira como ele expressa isso é o que faz a linguagem da literatura contemporânea, certo? Que faz o estilo contemporâneo de literatura. Tem nesses contemporâneos, estrutura e formação das palavras, pontuação. Classe de palavras, verbo. Eu sempre gosto de contrastar pelo menos duas coisas, tá? A gente vai ver outras aqui. Interpretação de texto. Textualidade. Ou seja, onde, é, em que situação o texto acontece, quem escreve, para quem vai e o que que. Olha, nossa! Chama textualidade isso? Chama textualidade. Então, vocês estão percebendo que são coisas simples, relativamente simples, que vão fazer com que você. Compreenda de uma maneira cada vez melhor a língua portuguesa. Eu não tirei isso, tipo, ah, já sei, vou, acho que eu vou estudar. Eles devem estudar sim. Foi exatamente lindo muitos livros sobre leitura, sobre escrita, sobre a maneira como se aprende a língua portuguesa e dando 20 anos de aula que a gente começa a entender como é que funciona o aprendizado da língua portuguesa, certo? Vamos lá: tipos de texto. Então, tipologia textual. Análise da pessoa, do espaço e do tempo. Então, a situação em que ocorre a comunicação. Só uma coisa, vocês podem perceber que isso aqui está diretamente relacionado ao que eu acabei de falar sobre literatura contemporânea, por exemplo. Certo? Funções da linguagem. Aí, aqui já é um conteúdo mais é, específico: né? função emotiva, função poética, função metalinguística. Que, diga-se de passagem, é a função que o texto tem em uma determinada situação. E isso vai casar com tudo aquilo que a gente está falando aqui em como você deve estudar língua portuguesa. Certo? Que o estudo de língua portuguesa ele não é um mero momento em que você para e vai resolver questões. Precisa, de fa precisa fazer isso? Precisa fazer isso. Entretanto, não é só isso que vai fazer com que você cresça, porque às vezes a leitura, a perspicácia, eficácia da proficiência, olha só que palavra bonito. Ou seja, sabe aquela inteligência que você desenvolve ao perceber a maneira como a linguagem se manifesta, isso vai dar da certeza para você daquilo que você está lendo. E aí é que entra o diferencial. Muito bem, no guia do estudante, há ah, funções da linguagem e narratividade. Muito bem. Então, o guia do estudante agora, como é que ele é. Organizou? Quais foram os temas que foram organizados? Português, tendências contemporâneas, estão vendo que saía é comum, né? Estrutura e formação das palavras, pontuação, classe de palavras, preceitos básicos dos estudos literários: narrador, tempo, espaço, é, gênero literário, a alguns diferenciar estilo do autor e estilo da obra, né? aquilo, o elementar, aquilo que você viu lá na primeira série, que você era o primeiro mês estava na primeira série do ensino médio, você falava, que legal, ai, que divertido, mas que na verdade já no sexto, no oitavo, no sexto, sétimo, oitavo, nono ano, vocês também viram isso, mas a gente não tá consciente o tempo todo para isso. Então vamos lá. É, pontuação, classe de palavras, preceitos básicos, origens do realismo machadiano, do realismo... Irrealismo machadiano, Quientismo barroco e arcadismo. Aí vocês estão vendo que aqui está tudo na mesma linha. Modernismo no Brasil. Primeira e terceira geração. Segunda geração também cai. Mas a primeira e a terceira. A primeira porque ela foi um rompimento. E a terceira porque ela já é uma brecha para a pós-modernidade. Parnasianismo e simbolismo. Pré-modernismo também. Interpretação textual. Aspectos do texto. Né, a maneira como o texto se constitui. Características de um tipo de texto. Tipos de texto. Então vocês estão percebendo que aqui, ó, certo? Você tem muitas questões, categorias de mundo, a maneira como ele é visto, funções da linguagem, narratividade, que são os elementos da narrativa que constroem uma, uma história. O que mais? Intertextualidade, que é o diálogo entre dois textos, né? Eu citar o texto de alguém dentro do meu próprio texto. Variação linguística, expressão, coerência. Variação linguística são as diferentes formas de usar a linguagem, a língua portuguesa, perdão, expressão, coerência e concisão, então, conseguir tipo, sintetizar as coisas, figuras de linguagem, figuras de linguagem ligadas ao aspecto semântico. Então, ó, aqui, eu, é, é que ali dá um pouco mais específico. Então, metáfora, em suma, que é a base da semântica, que é a base do significado, é onde entra a ideia de, de construir o sentido. Ambiguidade e semântica, que também pode estar ligada a figuras de linguagem, e coesão, que são elementos que conectam uma ideia na outra. Gênero textual. Blues da piedade. Daí você fala, ah, já sei, é gênero poético. Vamos pedir piedade, senhor. Piedade. Pressa gente careta e covarde. Vamos pedir piedade. Se você conhece a música, é duro que você começa a cantar, né? Mas vamos lá. Vamos pedir piedade, senhor. Piedade. Para essa gente careta e covarde vamos pedir piedade senhor piedade lhes de grandeza e um pouco de coragem muito bem ó algumas coisas aqui todo gênero apresenta elementos constitutivos que condicionam seu uso em sociedade perdão aqui aí todo gênero apresenta elementos constitutivos que condicionam seu uso em sociedade. A letra de canção identifica-se com o gênero ladainha, certo? Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, rogai por nós, por favor, faça tal coisa. Tanana, rogai por nós. Grande bolota. Essencialmente pela utilização da sequência textual. Sequência textual e ladainha: ela é expositiva, narrativa, injuntiva, descritiva ou argumentativa. Vamos lá. Olha só. Quando você tem, vamos, senhor, venha, de grandeza. Esse, esse, esse convite, esse direcionamento da linguagem, ele está ligado ao tipo de texto instrutivo. E aí não tem instrução aqui na resposta. E agora, expositiva por discorrer sobre um dado tema. Narrativa por apresentar uma cadeia de ações. Injuntiva por chamar o interlocutor à participação. Descritiva por enumerar características de um personagem. Argumentativa por incitar o leitor a uma tomada de atitude. E aí você ficou entre, provavelmente, eu vou chutar aqui, talvez, entre a E e a C. Certo? Qual é a intenção do texto argumentativo? É incitar alguém a fazer alguma coisa? Convencer, talvez. Convencer, talvez. Mas a característica do texto argumentativo é você expor uma opinião e justificá-la. E aí o que você tem? Exatamente essa daqui, letra C: injuntivo, porque chama o interlocutor à participação. Ou seja, faça tal coisa coloque a massa para descansar 30 minutos. Depois faça a mistura que vai fazer o recheio. Então, olha como ele não dá as ordens que nós normalmente vemos no texto injuntivo. Entretanto, essa característica desse gênero desse, desse texto lírico, perdão, desse texto lírico, ele usa algumas características relacionadas à injunção. Que é essa ordem, que é essa sequência de manual, de, de bula de remédio, de modos de uso, certo? E de instruções. Muito bem, muito bem. Estou indo ligeiro aqui, hein? Deixa eu ver. Faltam oito minutos. História da língua portuguesa. Ah, oh, meu Deus, eu não, deixei, eu não coloquei. Puxa vida. Não, eu tinha que colocar. O outro texto aqui não vai dar para a gente fazer essa. Linguagem e socialização. Olha os temas que nós temos aqui nesse, nesse texto. Nessas questões, perdão. O texto destaca o entendimento. O texto destaca o entendimento segundo o qual a linguagem, como elemento de processo de socialização, constitui-se a partir de uma. A linguagem é uma grande força de socialização. Tudo ok? Provavelmente é a maior que existe. Com isso não queremos dizer apenas o fato mais ou menos óbvio de que a interação social, dotada de significado, é praticamente impossível sem a linguagem. Então construir sentido nas relações, né, entre as pessoas, na interação entre as pessoas, é quase impossível sem linguagem. Mas, que o mero fato de haver uma fala comum serve como um símbolo peculiarmente poderoso da solidariedade social entre aqueles que falam aquela língua. Muito bem. O entendimento segundo o qual a linguagem, como elemento de processo de socialização, constitui-se a partir de uma necessidade de ligação com o transcendente, relação de interdependência com a cultura, estruturação da racionalidade científica, imposição de caráter econômico. Herança de natureza biológica. E aí, tá bem claro essa daqui, não é com transcendente a ligação, né? Mas de uma relação interdependente de cultura. O que é interdependente? Daí você marcou touca porque você não sabia o que era interdependente. E se você não sabe o que é interdependente, você sabe o que é dependente. E quando a gente fala inter, e aí gravem isso, tá? Quando a gente fala inter, a gente tá falando sobre uma relação que vai e vem. Inter, entre as pessoas, certo? Então, interdependência, eles dependem um do outro. Eu dependo de vocês, né? como professor e alunos, e os alunos dependem do professor. Ou eu dependo aqui de vocês, como espectadores, e vocês dependem de mim, aqui, como o que está produzindo o conteúdo. Então, essa relação dinâmica de interdependência é o que prefigura a linguagem e ele, dê, e ele dá isso como óbvio no texto. Dizer, ah, obviamente, a gente não vai tratar sobre isso, a gente vai tratar sobre outra coisa. Excelente. Muito fácil isso. Muito tranquilo ou não? Tipo, ah, meu Deus, que dificuldade. Eu ia assinar lá a herança de natureza biológica. Daí não dá. Daí é porque você não leu o texto. Daí essa, aquela dali dá tá para tirar os seus, seus pontos depois. Grande João Cabral de Melo Neto. Vamos ao João Cabral de Melo Neto. Primeiro, lendo, vou fazer mais duas questões aqui, tá? A gente vai fazer mais duas questões. Aí a gente fecha com a musiquinha. Com apuro formal, o poema tece um conjunto semântico. Deu na sua cara. Você não sabe o que é semântico. E aí você lembra daquelas aulas que a gente falava que sema, sema é semente. Semente é o conteúdo genético da árvore, certo? Então, sêmen é o conteúdo genético que o papaizinho deposita na mamãezinha e faz um filhinho. Então. Quando a gente fala em semântica, semântica lembra de sema, de conteúdo, de sentido, certo? Muito bem. Então, com apuro formal, então com cuidado formal, formal poético, o poema, ele tece, ele constrói ele, né, Amarra um conjunto com significado que metaforiza a atitude feminina. Olha que lindo isso aqui, cara. Uma metáfora da atitude feminina. Qual é a metáfora da atitude feminina? Pronto. É isso que você tem que entender do enunciado. Tô achando que eu vou fazer só isso, hein? Se de longe esbo esboça ele chegar perto, se fecha convexo integral de esfera, se eriça, bélica e multi-espinhenta, e esfera e espinho se ouriça a espera. Aí você tá. <laughs> Lembre-se de uma coisa, o poema, se você tem um verso que você entende, os outros você vai associar um verso ao outro. Porque todo verso, basicamente, lógico que eu estou fazendo uma síntese muito tacanha, muito né, superficial. Mas, de forma geral, o poema, ele constrói-se com a repetição de uma ideia de diversas formas, certo? Então, você tem lá, ó, se de longe esbosta de chegar perto, se fecha, convexo, integral de esfera, se eriça, bélica, multi-espinheta, e esfera, espinho, se ouriça e espera, você sabe o que é ouriço? Você lembrou lá da aula de biologia. Ah, legal. Eu não vou falar agora. Mas não passiva. Ah, não é passiva. Já entendi que ela não é passiva. Pronto, eu tenho um elemento que, eu, que é fácil todo mundo compreender, como o ouriço no loca. Nem só defensiva, como se eriça o gato. Então ela não é só um ouriço espinhento e ela também não é só um. Eu adoro fazer esse negócio de gato. Do agressivo, sim, agressiva, como jamais o ouriço. Oh, que linda! Do agressivo capaz de bote, de salto. Então ela não é parada, ela é espinhenta e. no salto daquele capaz de salto para o assalto. Então, olha só, cara, ele vem aqui, ó, ponto final, mas não passiva, nem só defensiva, ponto e vírgula, sim agressiva, vírgula, do agressivo capaz de bote salto, dois pontos, daquele capaz de salto para o assalto, daquele salto que é capaz de, uou, de tirar você de você mesmo, de tirar as coisas de você. Olha só, que maluquice esse poema. E ele está falando sobre a metáfora, ele já deu para você a ideia aqui, ó, atitude feminina. Se o de longe lhe chega em de longe, de esfera aos espinhos, ela se desouriça. Se o de longe chega em de esfera aos espinhos, ela se desouriça. Tira os espinhos. Reconverte o metal hermético e armado nas carnes de antes, côncava, propícia. E as molas felinas para o assalto, nas molas em espiral, para o abraço. Então, basicamente, o que, que nós temos aqui? Duas imagens: agressão e carinho. Com apuro formal, o poema tece um conjunto semântico, de sentido, de significado, que metaforiza a atitude feminina tenacidade (tenaz), transformada em brandura, obstinação traduzida em isolamento, inércia provocada pelo desejo platônico, irreverência, cultivada de forma cautelosa, desconfiança. Consumada pela intolerância. E aí você já entendeu o que estava que acontecendo aqui? É inércia? É desconfiança? Falou, desconfiança pode ser, professor. É intolerância? No final? Não é. Irreverência? Ah, é tudo legal, é tudo bacana? Também não é. Cultivada de forma cautelosa. Inércia? Está parado. Provocada pelo desejo platônico da idealização? Também não. Aí você tem obstinação traduzida em isolamento. É pro isolamento. Abraço é isolamento, pelo amor de Deus. Se você entendeu que tá escrito abraço, você não vai colocar isolamento aqui. Só sobrou uma, velho. A força tenaz. A força incisiva. Daí de repente faz. Oh, que trouxe. Ah, que demais, né? <laughs> Sabe editar, escreveu, não leu. <laughs> ah, muito. Literatura contemporânea e a gente fecha aqui a nossa live de hoje. Vamos primeiramente ler o nosso enunciado. Traçando a gênese simbólica, gênese, o início, né? Uf, a confluência o início, a gênese simbólica da sua cidade, o início da sua cidade. Um narrador imprime ao texto um sentido estético fundamentado. Então, qual é o fundamento da estética que ele imprimiu no texto? Certo? O narrador imprime ao texto um sentido estético fundamentado em que? Em excentricidade, perspectiva, importância, diversidade, experiência. Vamos lá. Os subúrbios do Rio de Janeiro foram a primeira coisa a aparecer no mundo. Por aí você já tirou que é um texto literário, porque os subúrbios não foram a primeira coisa a aparecer no mundo, todo mundo sabe disso. Ele está é, no sentido figurado de intensidade. Ah, antes mesmo dos vulcões e dos cachalotes, antes de Portugal invadir, antes de Getúlio Vargas mandar construir casas populares, o bairro do Queim, onde nasci e cresci. Opa, do que, que era mesmo? Sua cidade, a gênese, o início da sua cidade. O bairro do Queim, onde nasci e cresci, é um deles. Aconchegado entre o Engenho Novo e o Andaraí, foi feito daquela argila primordial que se aglutinou em diversos formatos. Então, sijo uma argila. Quais os formatos? Cães soltos, moscas e morros, uma estação de trem, amendoeiras e barracos e sobrados, botecos e arsenais de guerras, armarinhos e bancas de jogo do bicho e um terreno enorme reservado para o cemitério. O que, que significa um terreno enorme reservado para o cemitério? Ó, amendoeiras, moscas, um cotidiano. Estação de trem, sobrado, boteco, arsenais de guerra, armarinhos e bancas de jogo do bicho. Ele vai, né, para um lado um pouquinho mais do, do subterfúgio. Eu tô. Perdão, não tinha subido para vocês verem, né? Agora vocês devem estar tá conseguindo ver. E reservado para o cemitério. Mas tudo ainda estava vazio. Faltava gente. Não demorou. As ruas juntaram tanta poeira que o homem não teve escolha a não ser passar a existir para varrelas. las A tardinha, sentar na varanda das casas e reclamar da pobreza. Falar mal dos outros e olhar para as calçadas encardidas de sol. Olha que bonita essas imagens. Vocês não... Eu estou muito, muito subjetivo aqui, será? Não, né? Falar mal dos outros, olhar para as calçadas encardidas de sol. Tipo, meu, o sol tá impregnado nas calçadas. Os ônibus da volta do trabalho. Os ônibus da volta do trabalho sujando tudo de novo. Então, limpa, suja, limpa, suja. Bom, Então o que ele coloca? Qual é o fundamento, o sentido? Você pensou e falou: desce. E agora, meu nobre, o que faremos? Como é que nós iremos resolver esta questão? Em Chapolin Colorado. Excentricidade dos bairros de sua infância. Perspectiva caricata da paisagem de traços deteriorados. Importância dos fatos relacionados à história dos subúrbios. Diversidade dos tipos humanos identificados por seus hábitos. Experiência do cotidiano marcado pelas necessidades e urgências. Qual é a base da relação o melhor, da, qual que é a base do sentido que ele constrói ao colocar formas de argila, daí depois vieram né, cada um as suas formas, as questões cotidianas do subúrbio, e depois as pessoas para limparem e fazerem tudo de novo. É o excêntrico? É o caricato? É a importância dos É a história? Isso aqui jamais. Não é história, né? pelo amor de Deus. Diversidade de tipos humanos identificados, seus hábitos, são só os tipos humanos, não são só os tipos humanos. Experiência do cotidiano marcado pelas necessidades. São necessidades e urgências? Não só. Boteco não é necessidade, também não é urgência. Então, já eliminamos essa, a E, a D. Importância fazem fazer as, essa aqui também. Excêntrico. Ah, eles são muito diferentes nos bairros cariocas? Não. Ele diz todos os bairros, né? Tipo, os bairros do subúrbio carioca, eles são assim. Então, não são não é qualquer bairro carioca, diga-se de passagem. O que, que nós temos aqui, então? Uma perspectiva caricata da paisagem e alguns traços que são deteriorados. Então, tipo, o subúrbio é muito bacana, muito divertido, mas tem algumas coisas, né? Tipo tudo sujo, e as pessoas ali reclamando, e a pobreza. Então, todos esses elementos fazem parte da construção da ideia de subúrbio, do sentido que ele dá. Então, letra a, B de bola. Meus nobres seres humanos, os mais atentos já viram qual que é o título da música. E aqui nós vamos finalizar cantando essa música lindinha, amor. Agradeço mais uma vez a todos vocês que compartilharam os vídeos e que fizeram a inscrição no canal. Estou muito faceiríssimo por ter mil inscritos aqui nesse canal. Pô, é legal, né? Você vê que a coisa está começando. tá tendo uma sementinha que ela tá germinando e crescendo. E vocês fazem parte disso, sem dúvida. Sou muito grato por vocês estarem aqui e por serem guerreiros. E tá até o final aqui, ó. Uma hora que não é fácil. Vamos lá. Tem alguma pergunta antes da gente tocar a música? Alguma pergunta? Extremamente agradável o texto, né? Ele, ele leva você junto assim e, e dá uma uma sutileza na, na descrição do subúrbio. Muito bem notado. Matei. Dá para trabalhar isso aí urbanização urbanização. Já fica a dica, já, a geografia hum. usando... Como a gente faz? A gente fez juntos uma dessas no início do ano, velhos tempos. No... <laughs> Pior é verdade. A Ana ela foi tirar dúvida com a gente na na, na monitoria, no... oh, já até me fugiu já. Nas aulas, nos plantões de dúvidas. E a gente fez algumas questões dessas daqui que ela trazia quando ela estava resolvendo. Velhos tempos, aqueles em que podíamos nos reunir para a gente poder estudar. Então, vamos lá. Alguém pensou em amor? Leve, como leve pluma, muito leve, leve pousa, muito leve pousa na simples e suave coisa suave coisa nenhuma suave coisa nenhuma Nuvem azul, que arrefece Simples e suave coisa Suave coisa nenhuma que em mim amadurece Leve, como leve puma Muito leve, leve pousa Muito leve, leve pousa silêncio ou espuma, nuvem azul que arrefece, simples e suave coisa, suave coisa nenhuma que em mim amadurece. Então, pra quem não conhecia Secos e Molhados, agora vocês estão conhecendo. Sabem que o amor ele pode ser retratado de várias formas. O sentido de nuvem azul, Ana. O sentido de nuvem azul é da leveza que se faz da cor suave. Pode ser isso? É, lógico que esse, esse é um ponto de vista que a gente pode né, estabelecer. Dentro de sombra, silêncio ou espuma, to, todos esses elementos, e aí que vem a interpretação do texto. Né? Por que leve? Porque tudo aquilo que, que traz na música traz leveza. Né? Todos os sentidos do que a gente tem aqui. Arrefecer é uh, esfriar, deixar fresco. Então, um azul. Uma nuvem azul que arrefece, ela pode ser até uma leve chuva, né? Só um chuvisquinho para dar aquela, aquele, aquela umidade no ar e uma, uma refrescância num dia quente, por exemplo, né? É... E isso tudo é amor, a leveza, sossego. Meus nobres, mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos vocês. Muito grato por terem aqui participado e por terem se mantido até o final. E se tiverem alguma dúvida, se tiverem alguma sugestão, mandem para a gente, deixem nos comentários. Né? E deixem também lá na nossa rede do Instagram ou do Facebook. sigam nos no Instagram, que lá sempre daremos as notícias relacionadas às nossas quartas-feiras às 20 horas. Estejam todos presentes. Um forte abraço a vocês e até mais. Tchau! Vou fazer assim, igual os, os blogueiros. Tchau! Ó. Oh.